brilhando no céu da cidade. O amor, a paz, a união, parceiro. A emoção das estrelas. Tá caindo essa cascata como se fosse lágrimas de alegria. Quando o Pirapozinho melhor, o mundo melhor, no Brasil melhor. Sim, somos o melhor em nossa cidade. A nossa festa está linda e está começando a brilhar para todo o planeta. Nesse momento, o Pirapozinho brilha e brilha mais ainda com o seu grito. Grita, grita de felicidade, Pirapozinho! Esse brilho é o seu brilho. Esse brilho é você, meu irmão. Você é a mãe, o papai, a criança, o jovem, o casal de namorado, que nesse momento está com muita fé, com muito amor no coração. Para você que construiu essa fogueira, para você que trabalhou na limpeza, para você na raquete, a polícia militar, todo mundo, pessoal da saúde,
frutos da realidade. Não queria ver o vídeo aqui. Uma mudança, uma defesa, uma festa de mundo. Que pode deixar nessa noite maravilhosa, essa noite da cultura, da festa da maior fogueira do Brasil. Onde o Brasil se reúne aqui na Pozinho, pra ter essa noite, uma noite de alegria, Hilton. Tem gente de longe, tem gente de perto. Você que é de longe, dá um grito aí. Olha que coisa linda, Marcelo. Tudo feito, planejado e projetado para esse momento. Nós estamos felizes, estamos com o coração feliz por esse momento lindo, mágico, maravilhoso. Estamos aqui com a emoção da voz, porque, gente, isso não acontece todo dia. Hoje é o seu dia, Pirapó. Hoje é o seu dia, morador de Pirapozinho. Hoje é o seu dia, família de Pirapó. Pneu morango, não consigo parar de cantar mesmo. Mas sempre, o seu coração